Olha, quem que é essa? A Magali? Você ama? O Nis? Shoes. A Magali! Ela tem a Magali lá dentro, de verdade. A Magali! Belo, belo! Ela tá encantada com a boneca gigante. Oi, pessoal, tudo bem? Hoje nós estamos num lugar lindo, lindo, lindo. Magali, amor! Gente do céu, olha a alegria da garota. Eu não vou quebrar o coração dela e falar que essa não é a Magali. Nós viemos comemorar o aniversário da Bi hoje de novo. Na verdade, hoje é o dia oficial, aqui na chácara da turma da Mônica. Antigamente era a chácara Santa Cecília, eu já tinha vindo aqui antes. E eu tô encantada com esse lugar. A Vitória tá doente pela Magali. Tem um livro que ela... Eu vou mostrar pra vocês depois em casa, que ela quer ler historinha todos os dias, todos os dias. Então ela tá olhando... Magali, Magali! Vou mostrar pra vocês. Filha, quem que é, amor? Ai, meu Deus, eu não aguento. Você tá feliz? Você vai cozinhar com a Magali? Vai? Vai fazer papá? Olha aqui! Gente, que gracinha! Essa aqui é a cozinha divertida da Magali. E eles vão fazer uma salada. Ai, o mingau lá em cima, a prateleira. Quantos detalhes! Quem que é aquele gatinho? É o mingau, filha? Você lembra do mingau? É o mingau! O mingau voltou, filha! Que lindo! Vocês não lembram? O cacô. Vai, amor. Gente, ela tá tão feliz. E eu também, claro, né? Sabe, sabe, sabe. Olha que espetáculo. Olha só o clube do Cebolinha. Não acredito. Malu, é só o clube do Cebolinha. E agora? Tem menina lá dentro. Tem menina? Ah, então corre. Corre que acho que o Cebolinha... Ó, Cebolinha vai deixar você entrar. Ai, meu Deus, que lugar lindo. Gente, é uma floresta aqui no meio de São Paulo. Olha a piscina de bolinha. Fala, vem, Vi. Vai, filhinha, vai. Olha que legal, são obstáculos. Que bacana. Vai, amor. Ai. Que coisa linda. Vem, amor. Vi, joga, filha, joga. Ui! Fala, viva! Viva! Filha, quem que é essa daqui, ó? Quem que é essa? Magali, amor. Cadê a mamãe? Onde ela foi parar? Cadê a mamãe? Ela tá cavando pra te achar, pá. Cadê? Olha esse espaço, que lindo. São passarelas e passarelas. Parece uma mini floresta, né? Oi, amor, vamos dançar? Vamos dançar! Aqui é a pista de dança, tem lustre, tem luzes e tem tudo. Um espaço maravilhoso. Deita, deita! Que linda! Que arraso! Que maravilhosa! Ai, show! Maravilhosa! Mamãe, vem? Yes! Oficina do Castelo.
Cascão. Olha só. Eu vou ver o Cascão lá. Yes! É o carro do Cascão. É o carro. Vamos lá ver? Que amor, as placas de carro, de moeiro. Que gracinha. Filha, você é passageira? Você vai dirigir? Então dirige, faz vrum, vrum. Tem as ferramentas. Você quer dirigir, Vi? Vai lá, filha. Yay! Faz vrum, vrum. A marcha. Olha só, a Malu tá embaixo arrumando o carro e a Vi dirigindo. É isso aí, meninas. Um abraço, vamos? Mamãe também vai dar. Fala. Drum, drum. Você viu a trompa dele? Que grande. Oh, e o leão. Tá sentado lá, ó, ó o rei. Agora é hora do túnel. Vamos lá, vamos lá. Vitória! Olha o barquinho com o Chico Bento e a Rosinha. E tá cheio de tartaruga de verdade. Olha, estão tudo dormindo. Olha o boto. Filha, olha as tartarugas. Turtle. Você tá vendo? O quê? O peixe. É, meu amor, tem o peixe. Gente, olha essa mesa. Para. Tenha um minuto para apreciar e respirar e ver o talento dessa mulher. Olha isso daqui. Peppa Pig. Não, na verdade, As Aventuras de Peppa Pig em A Vitória Faz Dois. Hashtag Vitória Faz Dois. Olha que espetáculo. Gente, a Carol Rattori, ela fez tudo isso aqui o ano passado no aniversário da Galinha Pintadinha. E ela mudou pro Japão e agora ela fez tudo isso antes de mudar pro Japão e entregou aqui pra minha mãe. Olha que espetáculo! Coloquei bombom aqui dentro, bis dentro desse daqui e o nome da Vitória. O que que é isso? Victoria! Agora olha esse bolo de cookie. A Mariana, da pequena fábrica de doce, mandou. E só que chegou faz alguns dias, né, mamãe? É. E na verdade, eu quebrei uns pedaços do cookie. Mas olha que espetáculo. Isso aqui é tudo cookies feito com pasta. Essas pastas de açúcar que gruda. Olha que lindo, que lindo, que lindo. Oi, amor. Você gostou da Peppa? Aham, muito? Aham. Eu tenho que agradecer a Fê e a Tati por terem feito os docinhos, na verdade o brigadeiro de colher, e a tia Cessa que ajudou a montar tudo, a Lu, a Ju. Júlia, todo mundo fala, cadê sua irmã? Ela não aparece. A Ju tá mais quietinha hoje, né, Ju? Não é pra mim. Gente, tá um silêncio, nem parece que tem gente aqui em casa, ó. A galera! É domingo à noite, essa festa de criança tá um pouco quieta pro meu gosto, mas eu também tô quieta, gente. Então vão comer e cantar parabéns, que a galera tem que trabalhar amanhã e eu também. Olha lá. Xixi! Vai, xixi!